Olá amigos do canal, estamos aqui para mais um vídeo. Há um tempo atrás eu fiz um vídeo aí, o título dele é Treine Fácil, Tiro de Precisão. Vou colocar o tag dele aqui em cima, né? Você pode dar uma olhada lá. Porque eu até faço um desafio, eu convido você que é inscrito no canal, você que acompanha os vídeos, para que possa também fazer em casa, né, esse desafio e a gente possa ir, sei lá, brincar, né? É uma coisa de primeira, né? Ficar treinando e atirar. Para saber em quanto tempo a gente consegue tirar uma borboleta de uma barra rosqueada. E o Clair de Souza, de Porto Alegre, Rio Grande do Sul, respondeu o desafio. Já tem uns dias que ele mandou o vídeo e eu estava meio sem tempo de fazer. Agora eu vou assistir o vídeo aqui, né? E a gente vai acompanhando aí para ver o que aconteceu. Missão de hoje, tirar essa porca borboleta dessa barra rosqueada. Vamos ver quantos disparos serão necessários. Olha, é a missão do dia, hein? O Clair treina muito. Tem muitos vídeos dele treinando aí. Armou a carabina. Foi lá, até vibrou a borboleta lá, passou raspando. Armou de novo. Tá mirando. Rapaz, segundo disparo, hein? Parabéns, Clair. Eu levei três disparos, né? É aquilo que eu falo no vídeo, é uma coisa que tem que ser bem honesta mesmo. Recomeçou o vídeo aqui, deixa eu parar. Ele tava no ponto aqui, me desconcentrou. Tem que ser bem honesto mesmo, né? Assim como o Clair fez aqui, né? Ele até me mandou outros vídeos que eu demorei a postar, ele me mandou um que ele desrosqueou com um tiro só. Mas aí tudo bem, se a gente treinar, né, tiver uma... Aí a gente acaba fazendo mesmo, mas faz isso de primeira. Se você quiser também participar do desafio, por enquanto o Clair está ganhando, né? Porque eu demorei três disparos para tirar a borboleta da barra e ele, com apenas dois disparos, conseguiu fazer. Se você assistiu o meu vídeo lá, o Treino Fácil, né? Tiro de precisão, você vai saber como é que é o desafio. Eu falo lá uma distância para você colocar a borboleta na barra, enfim. Se você gosta desse tipo de vídeo, né? Se você quer interagir também com o canal, faça isso, é muito bom. Se você não é inscrito, se inscreva ainda. Se você gostou, dá o seu like, compartilha aí, comenta, né? E Clair, valeu, viu, cara? Valeu por participar aí do canal, enviando o seu vídeo. Fiquei muito honrado aí. Obrigado, tudo de bom. Até a próxima.